Foi ele quem fez o primeiro encaminhamento de toda a documentação necessária para avaliação da trajetória de vida religiosa da Irmã Dulce da Bahia, cuja vocação religiosa começou aqui, em Sergipe, no convento de São Francisco, em São Cristóvão. O primeiro milagre da Irmã Dulce, que foi reconhecido pelo Vaticano, foi em relação a uma mulher que mora em Malhador. Você vai ver a entrevista com essa mulher daqui a pouco. Mas agora, a conversa minha de Douglas Magalhães com o padre Almir. Coloque no ar. O Vaticano anuncia para o dia 13 de outubro a canonização de Santa Dulce dos Pobres, a Irmã Dulce, a primeira mulher brasileira a receber o título de santa. Irmã Dulce começou sua vida religiosa em Sergipe, ou em São Cristóvão. Lá ela recebeu o hábito de freira e o nome de Irmã Dulce, uma homenagem à mãe dela. Queria Deus que também fosse aqui em Sergipe o seu primeiro milagre. E nós vamos conversar com o padre Almir, que é quem sabe tudo sobre esse milagre, que estava junto com a Maria, com a Cristiane, né? A Cláudia, a Cristiane, foi quem recebeu o milagre, uma mulher que tinha, ela tinha feito um parto e estava num estado muito grave. Agora o padre Almir vai contar para a gente. O que aconteceu, eu estava em Aracaju ainda, eu estava na paróquia de Nossa Senhora de Fátima, no Ponto Novo. A Claudia é de Malhador, e ela veio ganhar neném aqui em Itabaiana, na maternidade São José, que as irmãs da congregação de origem dela, né, que elas são as irmãs franciscanas da Mãe de Deus, da Imaculada Mãe de Deus, e aí ela teve a criança normal. Depois o que acontece? Ela não parava de sangrar. Então ela teve uma hemorragia constante, foi mobilizado toda a região aqui de Itabaiana, Malhador, que é a cidade dela, e para dar sangue, não, nada acontecia. Foi quando eu recebi o telefonema de uma irmã minha, que foi a primeira a ser beneficiada pela minha devoção à Irmã Dulce, porque ela tem lúpus. E o lúpus, como não é uma doença, aliás, é uma doença autoimune, não é fácil de ser constatado um milagre assim com rapidez. Então, o milagre prefere sempre que seja uma coisa muito rápida que aconteça, né, foi o que aconteceu com Claudia. Então, quando minha irmã me telefonou, eu disse para ela, leva o santinho da Irmã Dulce que você tem, eu já tinha dado o quadro para ela da Irmã Dulce, já tinha uma devoção muito grande, e disse para ela, eu estou rezando por ela. E quando cheguei lá, conversei com os médicos, eu sou amigo desse pessoal há muito tempo, e eles disseram, padre, isso aí é o caso para Deus e o Senhor, porque não temos esperança. Ela veio para cá, mas não temos esperança. Aí foi quando eu me aproximei do leito dela, e como a psicologia do enfermo sempre diz, você não demora muito, mas você dá o seu recado. E eu chamei pelo nome, Claudia, aí ela abriu os olhos. Estava, né, enorme, né, tão inchada. E eu disse, você está me reconhecendo? Esse é o padre Almir. Eu disse, olhe, aí eu contei um pouquinho a história da Irmã Dulce, e que a Irmã Dulce estava precisando de um milagre para que ela fosse santa. E Claudinha precisava de um milagre para criar os seus dois filhos, porque ela já tinha um filho com 13 anos, e agora tinha esse, que tinha nascido perfeito. E aí eu perguntei para ela, você acredita que Deus pode fazer um milagre? Porque quem faz milagre é Deus, ninguém mais faz milagre. Agora, Deus quer os santos, ou seja, aquelas pessoas que viveram bem aqui, fizeram caridade, que colocaram a vida, o evangelho foi a vivido de uma maneira extraordinária, para interceder. Isso aí é o que aconteceu. Essa menina foi melhorando, para o susto e ao mesmo tempo a alegria de todos, ela se recupera mais ou menos dois dias e meio. Quando eu fui outras vezes lá, rezei com ela, assim, antes disso, naquele primeiro momento, eu peguei um santinho de Irmã Dulce, né, que é uma foto, né, e coloquei na haste do soro. E disse, você olha para a foto dela, ela não está ali. Como nenhum santo está na imagem, nem qualquer pintura. Mas você olha para a foto dela, que dava para enxergar direitinho desse lado, e ela olha para você do céu. E assim ela se recuperou, saiu da UTI dois dias e pouco, quando eu recebi o telefonema, disse, ela já está no apartamento.
E aí eu disse, alguma coisa realmente extraordinária. Ela estava perfeita, não tinha sinais de anemia, que é normal numa pessoa que perde sangue, meu tomando sangue. Eu disse, pronto, eu não posso dizer que é de milagre, mas eu sei que a graça foi alcançada. E a partir daí, ela foi melhorando e voltou para sua casa e até hoje vive. E vive malhador com os filhos, com o marido. Então é aí que a gente constata que houve realmente a graça de Deus, que se utiliza nos mais fracos para não confundir os fortes, mas para melhorar e dar a vida ou ressuscitar alguém. Eu gostaria que o senhor deixasse uma mensagem para o povo cristão de Sergipe, e até mesmo para aquelas pessoas que não acreditam, que dizem que não têm fé em Deus, porque muitas vezes têm muito mais fé do que muitos que dizem que têm fé. Tá? Eu costumo lembrar muito da letra de Gente Humilde, que foi feita por pessoas ateias, por ateus. E é uma frase fantástica, quando diz, eu que não creio, peço a Deus por minha gente. A mensagem é do senhor agora. Primeira coisa, a fé não é uma coisa que a gente recebe e aquilo fica, se sustenta e agora não precisa de mais nada. Não existe uma pessoa com a fé que não tem fim, que não abala. Não existe isso. Deus quis, dentro da minha pobre reflexão, que todos os dias a gente renovasse esta fé. O que significa a fé? A fé é você já possuir aquilo que ainda veio. Ou seja, eu acreditar que eu vou morrer, mas que não vou ficar só no túmulo e que vou ressuscitar, isto faz parte da minha fé. Agora, tem um teólogo alemão, que é Karl Rahner, um grande teólogo, que ele diz o seguinte, a fé é você manter por toda a vida a incompreensibilidade de Deus. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Gilmar Carvalho, Cidade Alerta, Sergipe. E nós mantivemos hoje com Cláudia, lá na cidade de Malhador, eu e Douglas Magalhães. Cláudia, beneficiada pelo primeiro milagre da irmã Dulce, reconhecido pelo Vaticano. Coloque no ar agora. Em 2011 aconteceu o primeiro milagre atribuído à irmã Dulce, que será canonizada em 13 de outubro deste ano como a primeira mulher a receber um título de santa no Brasil. Aí está ela, Cláudia Cristiane. Ela deu à luz ao seu segundo filho, mas foi um parto complicado, hemorragia, sangrava bastante, e ela vai contar pra gente como tudo se passou. Eu engravidei do segundo filho, meu primeiro filho tinha 13 anos, e aí fiz todo o pré-natal em Aracaju, com a doutora Tereza Neuma, mas não fiquei com ela, né? Já próximo de parir, não fiquei com ela. Fui a Itabaiana, fiz uma consulta com o doutor Cardoso na terça-feira, e assim, muito nervosa, né? Porque geralmente a gente fica. E para fazer um parto cesáreo, né? Quando ele falou, você vai para casa, conversa com seu esposo e amanhã você vem me dar uma resposta. Eu nem comentei com meu esposo. Quando chegou lá no dia seguinte, eu cheguei indecisa, não quis fazer uma cesárea. E assim, não vim para casa. Quando foi meia-noite e alguma coisa, eu voltei para a maternidade já com contrações. Chegando na maternidade, já tinha acertado tudo, ia tomar anestesia, não ia ter o meu parto cesáreo. E cheguei, lembro até a hora que eu cheguei, né? Vi uma pessoa de verde, que era um médico, mas não era o meu médico que estava me acompanhando. E depois eu não sei mais contar nada, né? Foi aí quando eu tive o bebê e fiquei em coma. E a situação foi cada vez mais pior. O sangramento não cessou, continuou, né? E o médico aí me deu maior assistência, né? Ele não saía do meu pé, ele me deu maior assistência. E tudo que fazia comigo, ele falava, conversava com a minha família. Chegou um momento que ele tinha que tomar uma atitude, ele tinha que tirar o útero, né? Ele falou com a minha família que eu ia tirar o útero, mas que não tinha problema nenhum. Era para ver se estancava a hemorragia. Mesmo assim, a hemorragia continuou. Continuou,
E eu comecei a inchar, meus rins parou, eu comecei a inchar e eu em coma, não sabia de nada que estava acontecendo. Depois, né, ele pediu porque a família aqui, só oração, porque o que ele tinha de fazer já tinha feito de tudo, né? Aí ele saiu, não sei se foi 5, 10 minutos para o descanso. Quando aí eu estava numa sala e eu vi uma pessoa de branco se aproximar de mim. Aí foi quando eu perguntei, eu já ganhei neném? Ela falou, já, você já ganhou. É lindo seu filho, eu vou buscar. Aí ela foi e bateu na porta do quarto onde o médico estava. Ele já esperava o quê? Ela entrou em óbito já, né? Ela disse, não, ela acordou, ela está perguntando pelo filho. Ele aí se aproximou de mim e ele disse que era como se fosse uma força interior, que quanto mais fazia por mim, que fizesse muito mais, né? E chegou um momento, os anestesistas que estavam lá, são os dois, fizeram com que eu tomasse sangue, iam buscar na hemose o sangue, mas mesmo assim o sangue não coagulava, né? E aí chegou um momento que ele disse, meu Deus, o que é que se faz agora? Não podia me transferir para Aracaju, porque eu não chegava. Eu sei que o sangue deu uma parada, né? Que ele viu que eu conseguia chegar a Aracaju. Aí conversou com minha família se comunicou lá com a maternidade, com os médicos, e aí só estava me aguardando. Aí eu fui, naquela época não tinha a SAMU, fui no carro móvel da Polícia Rodoviária, e chegando lá, os médicos já estavam, já me submeti a outra cirurgia, né? Que eu já tinha passado por duas aqui, né? Que eu tive normal, e depois ele teve que tirar meu útero, com a barriga aberta, cheia de compressas, de gases, né? Chegando lá, passei por uma outra cirurgia. Depois da cirurgia, fui para a UTI, fiquei lá toda entubada, né? E aí foi quando o padre Almir chegou, né? E assim, eu não lembro a oração que ele fez, eu não lembro. Lembro sim que ele me deu uma santinha de Irmã Dulce e aí colocou lá e não me lembro mais nada. E foi uma recuperação rápida? Foi rápida, a recuperação foi rápida. O padre Almir disse que quando chegou no hospital de urgência, aí o médico disse, padre, agora é com o senhor e com Deus. Ele realmente, o médico, desde daí de Itabaiana, que o médico falou para minha família que não tinha mais nada a fazer, né? Só Deus, né? Muita oração, que realmente houve muita oração. E Deus, né, e a intercessão de Irmã Dulce me trouxe de volta, né? Porque foi muito estudado isso aí para chegar a uma confirmação dessa. Você já parou para fazer uma avaliação de quem era a Cláudia antes do sofrimento e Cláudia depois de tudo que passou? É assim, eu assim, sempre fui uma pessoa assim, humilde, sempre assim, fui uma pessoa de fé também, de frequentar a igreja, né? Eu sempre, aqui as pessoas todas me conhecem. E assim, depois desse caso, eu acho que ficou mais ainda. Para mim foi uma responsabilidade maior para mim, tá entendendo? É um peso maior em tudo que eu vim a fazer, né? Porque houve uma situação que eu estive mais para a morte do que para a vida, né? Então assim, quando Deus me tirou de lá, quando Deus me deixou que eu vivesse mais alguns dias, que eu fosse criar meus filhos, né? Então Ele quer algo de mim, né? Ele quer muito algo de mim. Cláudia, Cristiane, e hoje qual é a sua relação com a Irmã Dulce? Minha relação com ela é assim, pô, né? Eu peço a Deus, peço a intercessão dela na minha vida, na vida de outras pessoas, né? Porque tem muitas pessoas aí sofrendo, né, desenganada, né, da medicina, mas não é ainda o momento de se desenganar, né? Porque nós temos um Deus maravilhoso que cuida da gente e tem os santos que ficou aqui, que eles fizeram coisas boas aqui na terra, né? Como ela mesma, ela foi uma pessoa que era humilde, era uma pessoa que ela acolhia os pobres necessitados lá em Salvador e acolhia que quando muitas das vezes a gente passa distante, né? Então assim, ela foi uma pessoa muito boa, uma pessoa que sofreu para cuidar dos pobres.
Você não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Gilmar Carvalho, aqui com a Cláudia Cristiano, direto de Malhador, para o Cidade Alerta Sergipe.